Bora. Fala aí, Giovana, pra cá. Bora, martelo. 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 Olha o braço. Martelo. Martelo. Bora. Martelo. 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 Ok, saiu. Vai, Giovana. Bora, bora, bora. Um, dois, bora. Três, quatro. Olha o alto. Isso. Bora, bora, bora. Olha pra treinamento. Bora, saiu. Vem pra cá. Bora, martelo. Isso. Bora. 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 Tá vendo, né? Ah, tem que arder. Bora. Ok, saiu. Bora, galopante. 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 Martelo. Galopante, martelo, galopante feio. Vai ser galopante com, galopante com a mão e martelo com a outra. Galopante com a mão e martelo com a outra. Certo? Então bora, mostra pra lá. Bora, galopante. Um, martelo. Galopante. Um, martelo. Galopante. Um, martelo. Galopante. Ah, um outro. Galopante. Martelo. Galopante. Martelo. Galopante, martelo, saiu, bora, gente. Galopante, martelo, galopante, martelo, galopante, martelo, tá feio demais esse galopante. Martelo, galopante, martelo, galopante, martelo, galopante, martelo, ok, saiu, bora. Galopante, galopante, ok? Um, dois, martelo. Três. Aí bate. Um, dois, três. Dois galopantes e dois martelos. Entendeu? Tira o nosso dado no rosto. Bora. Um, dois, três, quatro. Rápido. Um, dois, três, quatro. Tá pensando lento. Bora. Um, dois, três, quatro. Bora. Um, dois. Ah, acorda, Giovana. Tá dormindo, Giovana. Bora. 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 Oh. Bora, saiu, vai. Bora, galopante. Um, dois, martelo. Um, dois. Isso, bora. Um, dois. Dois galopantes e dois martelos. Bora, um, dois, entrou, um, dois, bora. Bora. Três, bora. Bora. Ok, saiu. Armada. Armada. Pé armada, Giovana. Tá com o lixo derrubado. Girando, Giovana. Pé armada. Isso. Faz a armada sozinha. Isso. Pro outro lado. Isso. Aê. Agora batendo. Na manobra. Bora. Um. Bora. Dois. Bora. Três. Bora. Quatro. Bora. Cinco. Bora. Seis. Bora. Sete. Bora. Oito. Bora. 9, bora! 10, saiu, bora, vendo? Bora! 1, bora! 2, bora! 3, bora! 4, opa! Bora, levanta! Aí! Bora! 5, tá dando de ponta de pé, tá desequilibrando, Jennifer! 6, gira rápido! 7, isso! 8, bora! 9, bora! 10, bora, Jennifer! Bora, Giovana! Armada, dá uma armada, ou e martelo com a perna, tá, ok? Armada com a perna, girou, martelo, continua armada, bate armada, bora, um, martelo, bora, dois, martelo, tá feio, três, martelo, bora, quatro, martelo, tá fraco demais esse martelo, bora, isso, bora, armada, martelo, bora,
Armada, martelo, bora. Armada, enche. Martelo, gol, bora. Armada, martelo. Ok, saiu, vai. Bora. Armada, chuta o martelo. Gol, bora, armada. Gol, martelo. Bora, rápido, giro. Outro, vai. Oh, acho que é bom. Fica atento. Bora, bora, bora. Isso, bora. E bora, bora, bora. Na peça armada, hein, Jennifer? Bora. Isso. Velocidade. Bora. Velocidade. Aí. Bora. Bora. Oh. Eu tô aqui, Jennifer. Eu não tô lá dentro da câmera, não. Tô aqui. Bora, bora. Isso. Boa, bora. Boa. Isso. Bom. Bora, Gel, bora. Bora. Armada e martelo. Puxa, armada. Isso. Martelo, porra. Bora. Isso. Bora. Bora. Isso. Bora. Bora, bora. Bora, bora. Bora, bora. Bora, bora. Ok, saiu. Bora, gente. Duas armadas com a perna só. Bora. Rápido. Uma armada, duas armadas com a perna só. Duas armadas. Uma, duas, martelo. Isso. Uma, girou, duas, martelo. Jennifer, eu tô aqui, Jennifer. Uma, duas, bora. O martelo tá muito fraco. Bora. Um, dois, martelo. Boa. Bora, bora. Um, dois, bora. Isso. Um, dois. Oh, bora. Um, dois. Ei, bora. Vai. Um, dois. Oh, bora. Um, dois. Isso, saiu. Bora, Giovana. Queixada. Queixada. Um, armada, com a mesma perna. Isso, martelo. A perna no martelo, dá a queixada, girou, armada, martelo, a perna no martelo, queixada, armada, ou martelo, a perna no martelo, queixada, isso, tá feio demais esse martelo, tá fraquinho demais, queixada, um, girou, vai lá pra dentro, lá pra dentro, lá, isso, é aqui, bora, corda, vai, um, dois, três, bora, um, dois, três, bora, bora. Fechada. Um. Fechada. Ah, foi já, loucura. Bora, gente, vem, gente. Fechada. Um, dois, martelo. Boa. Presta atenção aí, Giovana. Um, dois, três. Só como é que tá saindo a queixada. Um, dois, três. Bora. Um, dois, três. Boa. Bora. Isso aí, bora. Fechada. Um, dois, três, bora. Fechada. Um, dois, três. Ok, parou. Ferro? Não. Meia lua de frente. Passou meia lua de frente. Um, armada. Passa meia lua de frente. Pelo de frente, girou, armada e martelo. Ou, mesmo de frente, girou, armada, martelo. Bora, velocidade. Um, dois, três. Ao alvo, Giovana. Meia lua de frente, Giovana. Meia lua de frente pra cá. Um, dois, martelo. Bora. Um, dois, martelo, cadê os braços na frente, Giovana? Corda, Giovana, tá dormindo. Pelo de frente. Um, dois, martelo. Martelo feio, cara. Todo mundo olhando o teu martelo ali, bora. Bora, vai. Cadê o martelo? Não tô vendo não, bora. Bora. Martelo. Bora. Isso, martelo. Aí é martelo, bora. Pelo de frente. Oh, agora acertou. Uma, duas. Boa, bora.
Um, dois. Ok, saiu. Vai, gente. Pega um bolinho de água. Vai. Um, dois, martelo. Boa. Um, dois, três. Vai. Um, dois. Uou. Vai. Um, dois, três. Não estou vendo o chute do martelo, não. Tem que acender a luz. Se não acender a luz, o martelo não valeu nada. Ei, vai. Um, dois. Ei, bora. Um, dois. Ou, bora. É a lua de frente. Um, dois. Ei, bora. Um, dois. Ou, bora. Um, dois. Ei, bora. Um, dois. Ei, saiu. Bora, Giovana, rápido. Rápido. Deu de frente. Um. Girou. Dois. Ei, bora. Bora. Sobe esse braço. Sobe esse braço. Bonito. Bora. Um. Oh, boa. Aí sim. Aí tá bonito. Eita. Que esse martelo tá potente. Ei. Bora. Um. Ei. Bora. Um. Dois. Ei. Ei. Bora. Um. Dois. Ei. Bora. Um. Dois. Um. Ei. Bora. Um, dois, ei, ok. Show, show. Bora. Melão de compasso. Isso, martelo. Ei, melão de compasso. Uou, martelo. Boa. Opa. Isso. Ui. Velocidade. Ei. Uou, vai. Ui. Ei, respira. Um. Oh, vai. Ei. Oh, bora. Ei. Oh, bora. Ei. Bora, bora. Um. Ok, bora, Giovana. Enche melão de compasso. Melão de compasso. Você viu seu irmão fazendo. Isso, estica a perna. Estica a perna. Aê, cadê a perna esticada, Giovana? Aí. Boa, bora, estica a perna. Velocidade. Estica essa perna. Gira em cima, aê. Estica essa perna, Giovana. Aê, gira em cima do pé. Estica a perna aí. Tá encolhido o pé ainda, Giovana. Vai. Fica com a cara aí, gente. Fica com a cara aqui pra tu ver. Vai. Bora, não, melo compasso. Bora. Isso, bora, melo compasso. Isso, vai. Bora, mesmo compasso. Isso. Bora, mesmo compasso. Vem, bora. Isso. Saiu. Bora, gente. Bora, gente. Bora, mesmo compasso. Isso. Olha aí, Giovana. Esticada. Martelo. Esticada. Martelo. Boa. Esticada. Martelo. Esticado, ó. Uou, olha, tirou minha luva, né? Bora, bora. Bora. Esticada. Eita, ele tá indo sozinho também, ó. Se achando, bora. Um, dois, bora. E bora. Uou. Boa, bora. E bora. Se eu não me engano, é o que o Falcão que tá ali, ó. Bora, Falcão, vamos treinar, Falcão. Bota o bebê pra treinar. Bora, bora. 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 Ok, saiu o gênero. E aí, Giovana? Bora, estica a perna. Pelo compasso. Isso. Boa, estica a perna. Aê. Não precisa subir muito não, ela não. Pode ser aqui baixinho, aqui, ó. Aí, ó, encheu a bateria. Boa! Opa! Bora! Bora, bora! Boa, vamos! Boa, vai! Vem, bora! Vem, vai! Vem, bora! Vem, bora! Boa, parou. Bota a luva. É essa.
favorita. Eu gosto mais de dar mesmo. Cadê a lua, Giovana? Eu vou botar e vai encerrar. Vamos lá. Agora, Jebe, um direto, um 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 Jebe, um direto. Aí. Aí. Um. Estica ela. Um. Dois, estica, bate um, aí ó, dois, volta pro, volta pra o queixo. Deu, bateu um, ou, bateu dois, ou, três, ou, quatro, ou, cinco, dois, seis, ok, vem gente, Giovana. Um, ou, dois, quatro, três, vem, vem, vem. Ok, vai ser o quê? Presta atenção. Presta atenção, vai bater Jebe. Um, dois, pastor, martelo. Pá! Aí volta de novo. Um, dois, pastor, martelo. Só com a perna só. Certo? Direto. Beleza? Ó, tá aqui, ó. Um, dois, pou, martelo. Um, dois, pou, martelo. Entendeu? Entrou? Um, dois, afastou, martelo. Dá uma afastada. Sempre o soco. Um, dois, afastou, martelo. Braço em cima. Entrou. Um, dois, martelo. Quando bater com a mão, o outro fica. Depois voltou, a outra fica. Afastou, martelo. Bora. Braço em cima. Bora. Um, dois, martelo. Bora. Um, dois, martelo, tá esquecendo de bater o soco. Um, dois, martelo. Um, dois, bora. Martelo. Vai, gente. Bora. Um, dois, ei. Bora. Um, dois, ei. Bora. Perna atrás, perna atrás. Na base, mão na frente. Isso, moto, braço. Entrou. Um, dois, ei. Isso. Entrou. Um, dois, gol. Bora, um, dois, ei, boa, entrou, um, dois, braço, soco é de frente, não é batendo assim não, certo, soco é aqui, ó, bateu, bateu, entrou o martelo, não é assim não, certo, bora, um, dois, martelo, boa, vem, um, dois, martelo, um, dois, ei, um, dois, bora, um, dois, bora, um, dois, parei, bora, Giovana, senta não, fica em pé, senta não, bora, de novo, um, dois, martelo, um, dois, bora, cadê o soco, Giovana? Vem, gol, gol, vem, gol, gol, bora, vem, vem, bora. Vem, vem, vou, vem, vem, vou, ok, parou. Quem está aqui com a tambora? Aí entra no outro. Lá no soco, vem cá. Bora, Jebe, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, martelo, ok? Conta cinco martelos. Cinco martelos. Não, cinco socos e um martelo. Certo? Então conta. Um, dois, três, quatro, cinco, martelo. Isso. Bora. Um, dois, três, quatro, cinco. Opa, olha os meus queixos. Vai com a minha contagem. Velocidade no soco. Velocidade no soco. Aí, um, dois, três, quatro, cinco. Ei, bora. Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco, soco. Seis, com martelo. Bora. Um, dois, três, quatro, cinco. Martelo. Um, dois, três, quatro, cinco, martelo. Bora! Um, dois, três, quatro.
Bora! Um, dois, três, quatro, cinco. Martelo. Bora, Giovana. Velocidade. Um, dois, três, quatro, cinco. Martelo. Oi! Um, dois, três, quatro, cinco. Martelo. Oi! Um, dois, três, quatro, cinco. Oi, martelo. Um, dois, três, quatro, cinco. Oi, martelo. Só quatro socos, mas só pra falar. Bora! Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco socos, um martelo. Levanta o braço. Mais pra lá, entra. Um, dois, três, quatro, cinco. Martelo. Martelo. Bora! Um, dois, três, quatro, cinco. Martelo, bora! Um, dois, três, quatro, cinco. Martelo, oi! Um, dois, três, quatro, cinco. Martelo, bora! Um, dois, três, quatro, cinco. Martelo, ok, saiu. Tá feio esse soco, hein, Giovana? Tá feio, tá bonito. Bota, levanta ele mais aqui. Bata aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Encheu, martelo, entendeu? Tá, tá. Olha, seu soco é bom. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco. Ei, bora! Um, dois, três, quatro. Ei, bora, um, dois, três, quatro, cinco. Ei, bora, um, dois, três, quatro, cinco. Ei, bora, um, dois, três, quatro, cinco. Ei, um, dois, três, quatro, cinco. Ei, um, dois, três, quatro, cinco. Ok, saiu, bora, Giovana. Sobe, velocidade. Pum, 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 pá. Ok? Vamos lá. Sim, é. Não, reto. Jebe direto, jebe direto. Isso. Ainda é. Direto. Jebe direto. Jebe direto. Jebe direto. Martelo. Entendeu? Jebe. Um, dois, três, quatro, cinco. Martelo. Entendeu? Rápido. Um, dois, três, quatro, cinco. Gol. Um, dois, três, quatro, cinco. Ei, ei, um, dois, três, quatro, cinco. Ei, ei, um, dois, três, quatro, cinco. Ei, op, um, dois, três, quatro, cinco. Ei, op, um, dois, três, quatro, cinco. Ei, ok. Top. Segura a manobra agora, sou eu que tenho que bater agora. Vocês treinaram e não ganharam, tá sacanagem, hein? Tem que treinar agora, né? Papai, posso brincar em mim? Depois eu posso pegar, pra você. Show de bola.
Treinamento aí com minhas gatinhas aí. Já que o papai não pode treinar direito. Papai. É. Então o papai tem que puxar o treinamento para as princesas aí. É, estamos aí, firme e forte. Giovanni e Jennifer treinando aí. Eu já dei uma treinadinha lá atrás, já no pneuzinho, né? E agora é ela. Beleza? Tava na vontade. Um abraço pra todos aí. Que Deus abençoe. Obrigado. Fica com Deus aí, hein, galera. Deixa eu ver aqui quem curtiu aqui. Pra dar um alô. Deixa eu olhar aqui. Tânia. Um abração. Um beijão pra Tânia. Um abraço pra Vela. Um abraço, Vela. Tá, boa tá. Noite, meu amor. Estanha também. Boa noite, boa minha princesa. Noite. Edson, um abraço pra Edson. É nós. Joe, um abraço. Paulo Oliveira, um abraço, Paulo. Jerônimo, um abraço, Jerônimo. Paulo, outro abraço, Paulo. Um abraço aí para mestre Ataúfo, grande mestre Ataúfo aí, um abração, CDO. Né? Jesse, um abraço. Joelma, outro abraço. Professor Falcão, um abraço. Rogério, um abração. Tamo junto. Oi, oi, mestre Falcão, não junto, dia das meninas. É isso, Paulinho, tá treinando, Paulinho. Tem que treinar sério. Pode treinar brincando, não. Tem que treinar sério. Um abração pra a Mauri. Alexandre, outro abraço. Jorge. Vou com você. Com você. Se não me engano, é o mestre Toninho Pantera. Um abração, mestre Toninho. Tamo junto. Bruno, um abraço para Bruno. Outro abraço, mestre Ivanildo, CDO, um abraço. José, outro abraço. Iris, um abração, meu irmão. Leandro, um abraço, Leandro. Papai, onde está a mamãe? Isaías, grande Isaías, um abração, meu irmão. É mamãe, é papai, onde foi a mamãe? Patrícia, acho que é Patrícia, um abraço. Carlinhos, um abraço, muito bom. Romualdo, um abraço, Romualdo. Beleza, galera, show de bola aí. Um abraço pra todos aí. Olha, mandou um parabéns. Tem umas listinhas azul aí. Então, um abraço pra todos, que Deus abençoe e tenha uma boa semana, né? Com a graça de Deus na vida de cada um de vocês.